Ora, muito bom dia, boa tarde ou boa noite. Estou muito bem acompanhado para fechar este longuíssimo dia, curto no caso do dia 1D, mas com o dia 1C para trás. Aqui, neste local, está o Hugo Cesário. Muito boa noite. Chip Leader Luz para o dia 2. Boa noite. Como é que foi este dia 1D? Mais uma tentativa, correu melhorzinho do que os outros. Pá, ontem, para te ser sincero, correu muito bem o nível. O torneio, perdi no último nível, tinha 140 mil, a média 80, tenho dois coolers e foi todo e fiquei num vazio gigante. Hoje prometi-lhes aqui aos meus meninos que ia passar com 250, não deu, passei com 180. Pá, fiz as coisas que devia ter feito, tive um bocado da estrelinha como é preciso sempre nestas fases. Quando tu fazes o que sabes e o que estudas, as coisas tornam-se mais fáceis e depois aqui com a seita toda, os meus meninos todos juntos a puxar, opa, é uma alegria muito grande. Pá, não tenho palavras, estamos juntos e eu vou levar os 800 mil e vamos fazer uma grande festa lá no Porto, mais nada, é isto que eu tenho para dizer. Já tinha dito isso e pronto, basicamente é isso. Quero que filmes aqui os meus meninos todos. Estamos cá todos. Sim, isto aqui vale mais que tudo, vale mais que 1 milhão, 800, 700, isto sim é a verdadeira família. Filma aí, Luís. Estamos juntos, somos Porto, qualquer PT aqui em Barcelona, estudassem, está aqui o Cláudio do Raven Top. Está bom. Pronto, está bom. Acho que está perfeito, está tudo dito. Já sabem, todo um live report do PokerPT.com.